Siete. Levanta. Cinco minutinhos, o quê? Tá bem. Não. Vai pra lá, vai. Tá, tá, eu tô indo. Eu vou ali embaixo e já volto. Tá bem. Eu tô com fome. Aqueles caras. Vou voltar pro meu quarto. Não vou não, senão tinha medo. Que eu vou levar pra feira, sim. Vai ser logo aqui do lado. Porta fechada. Né? Estranho ver. Ah, Peter. Oi, Harry. Não te achei lá no seu... Onde você tava? Ah, eu tava... Aqui? Tá bom. É, vai. Oh, ah, tem duas coisas pra te falar. Primeiro, meu pai quer te conhecer, que ele nunca te, não te conhece ainda. É meu pai, assim, né? O dono da Horoscope. E outra, né? Tem que ver a... Nossa, da Feira de Ciência. Vai ser amanhã cedo, viu? Amanhã cedo? É amanhã cedo mesmo. Oh my God. Falou. Falou. Dorme mais cedo. Ah, tá. Legal, né? Legal que eu tomei. É de que é meio louco. É, eu vou entrar aqui no meu quarto. Tentar tirar o cochilo que a meia saiu.
Acho que é o... Peter! Oi! Tô aqui na porta. É, bora pra feiticeira? Vamos. Então bora, vamos. Lembra aquele cara ali, ó? O Flash. Tá. É, vamos seguir reto, normal, só que... É. Nem tem crenca com ele. Concordo com você. É. É. Então, né? Pena. Bora lá. Olha por onde anda. Ai, ó. Tudo bem, Harry? Só não dou uma surra nele que eu não consigo. Seus otários! Mas vamos pra frente sem essa luz. Vamos. Nossa, velho. Ai, que dor no ombro. Melhor dizer pelo passeio que é muito mais seguro, né? É. Meu pai falou que ia dar carona pra gente, mas depois eu falei que é perto da sua casa, então, né? Vamos subir por aqui que eu não quero dar de cara com aquele otário. Né? É por aqui, ó. Ali, ó. Vamos agora dar um tempo, né? É. Tem que esperar os outros chegar, caso o pessoal. O que é, Harry? Eu tô bem. Não. O que você tá fazendo com ele, Flash? E é do seu interesse? É sim. É. Por que quer encarar mais uma vez, né? Uhum. Não mexe com ele, não. Não é pra você mexer com ele. Entendeu? Vem, Pedro, vamos sair daqui. Vamos. Cara, você tá olhando? Opa, é pra lá. Oi? Pra cá, o prédio. Quanto você tá indo? É, que eu tô meio... Sei lá, com febre. Alguma coisa de picote? Não sei. Pera, deixa eu ver aqui, no seu nuca aqui. Não nuca nada. No braço. E aí, Jack, chega aí, vamos ali do lado. Nossa porta. Nossa porta não, quer dizer, nossa mão. Não sei. Uma picada de um bicho bem. Tá, vai pra casa, descansa. Olha os tá. Dois bichas. Olha, ó, bicha. E agora? Ô, Pinto Park, vem cá. Vamos, Jack, vou entrar lá dentro. Senta aqui na mesa, Jack. Senta aqui. Senta aí na mesa. Tá. Espera aí. Peter? O que que tá acontecendo? Nada, não. Tá, eu voltei já. Eu vou ficar no meu quarto ali. Tá bem. Pra matar aqueles garotos. Não sei.
Peter, que é isso? É, não sei. Que é essa teia? Nada. Tem aranha no seu quarto? Aranha? É, tem uma aranha aqui? Não. E essa teia tá o que então? Poeira? Não sei, deve ser, eu tô limpando. Ah, então tá bom. Troquei esse quadro, velho. Ah, quadro, pode cair. Pronto. Já tem. E aí, Peter? Tá vendo o que, vocês dois? Opa, esqueci um negócio lá no meu quarto. Eu tô meio tonto ainda. Opa, ele tá vendo. Voltar pra casa. Boa tarde, senhor. Aqui em cima. Não. Tu me conhece? O que, que foi, Fresh? Eu não quis ficar só. Ai. Agora não, vai. Socorro! Hum? Eu vou cair. Vou cair! Socorro!
E agora? Socorro! Eu vou cair! Eu tô caindo! Socorro! Cadê você? Socorro, vou cair aqui, ó. Tô indo. Peter, me ajuda. Oi? Eita! Que é isso? Não aconteceu nada, dá a mão. Não, talvez eu pulando agora aí. Não, Hulk. Dá a mão! Força, força. Aí. Não! Ah, oh, meu! Dá a mão. Eu vou cair. Dá a mão! Vai, vai, vai. O que você tá ficando forte? Vai. Vai, Harry. Eu não vai dar certo, eu vou cair. Logo. Ajuda, né? Ai! Nossa. E... Vai pra beirada, por favor. Tem um... Alguém me deixou cair aqui, quase me deixou cair daqui. Eu quase morri. Não é que sabe por quê? Não. Eu vi a Mary Jane aqui, se assentado, porque todo dia ela vem aqui. Eu fui conversar com ela aqui. Não. Não sei se foi aquele otário do Flash, viu? Aquele, você sabe que ele é namorado dele, né? Aham. Aí eu não sei quem é que eu vi, tentou me jogar. Meu otário, que vai dar. Né? Então tá, vambora. Agora o Harry tá salvo, tudo bem. Mas e agora? Eu tenho que ir no... naquele negócio de luto pra ganhar um carro. Peter! Entra! É... Eu vi um Harry em cima de um prédio. Quase que ele caiu. Eu tava lá e ele foi conversar comigo. Mas eu também não lembro quem... Mas eu vi que você salvou ele. Obrigado. De nada. É que eu e o Harry tá começando a conversar assim, sabe? Eu não sei, eu vou largar do Flash, que o Flash tá muito... Então, eu vou nessa. Obrigada. Tá bem, de nada. Eu tenho que sair. O que você tá falando dentro daquele quarto? Coisa que não te interessa. Eu escutei? E daí? E daí que é do meu interesse? Tinha meu nome? Não, não é não. Fala direito o que você falou. Você não pode bater em mim. Ah, posso sim. Não pode? Posso sim. Não? Posso sim. Sai daqui do meu quarto. Não, até você sai. Ficar. Não. Sai daqui. Não. Tem que sair. Não. Vou chamar a segurança do apartamento. Vamos ter que fazer isso. Mary Jane, volta aqui. Vou chamar a segurança. Você tá vendo? Sai da frente. Ei! Vou sair daqui, muito mais fácil. Volta aqui. Mary Jane? Que é? Tudo bem? Não. Então tá.
esse prédio? Peter! O que aconteceu, cara? Eu não... Tipo uma corda, não sei se você caiu. Desce aqui, eu sei que você tá... Ai, tá bem, eu tô indo. Eu caí. Fui tentar subir aí. Peraí, pode ficar tranquilo que eu sei subir. Não, eu desço aí. Não, não precisa não. Hã? Eu tô quase. Subindo. Ai! Quer ajuda? Eita, o que é isso? Nada, nada não. Ah, não. Não, eu tive que... Eu tenho que falar isso pra você. O quê? A Marjane não jogou do Flash? É, eu fiquei sabendo. Eu fiquei sabendo que você é caidinha pra ela, né? Eu? Cara, faz tempo. É, desculpa te acabar com isso, essa alegria, mas eu ia tá ficando, beleza? Não tem importância, não. Tá. É só foi desastre mesmo, eu vou nessa, então... Ai! Harry!